uma violação constitucional que poderá mergulhar o Brasil em um doloroso processo. Isso é só o começo da nossa luta. A gente vai ocupar tudo! O que, que faz andar a narrativa? É a ação. Vamos entrar todo mundo, Curitiba! Horizontal, né? Todo mundo. A gente está tentando trabalhar a liderança de todo mundo aqui. Agora é a gente resistir, galera! Trancar a rua! Organizar nossas pautas! A gente está contra esse sistema justamente porque esse sistema está contra a gente. Ele está contra a gente há muito tempo. Uma juventude que se comporta de uma forma diferente, que é muito mais ativa. É estranho isso. Ainda mais na tua idade. Ah. A reflexão faz de todos nós covardes. E as empreitadas de vigor e coragem, refletidas demais, saem do seu caminho. E perdem o nome de ação.